e com que a equipa consiga trabalhar todos os aspectos que são necessários para o decorrer do campeonato. Não por eu por mim, não vamos satisfeitos por nenhum jogo. Depois de várias épocas do Lens, primeiras impressões? Uma casa que eu conheço, agora na altura eu estava nos pontos objetivos na segunda liga para subir. Agora noutros contextos, as impressões estão boas, até porque gosto do clube. Isso, portanto, é o primeiro passo. A passagem aqui também foi positivo. Compete-me a mim, individualmente, dar o máximo para ajudar o grupo de trabalho. Isso chega ao objetivo. E, precisamente, que objetivos são esses? Portanto, tendo mais a nível pessoal agora, objetivos e expectativas? Sim, a nível pessoal é ter feito ao longo da minha carreira dar o melhor de mim para que a equipa ganhe com isso. E o objetivo é, claro, já com alguma experiência, trabalhar da melhor maneira possível para disputar todos os jogos para conquistar os 3 pontos. E pensando assim, penso que o grupo para eu e o restante plantel, com certeza vamos fazer um campeonato com aquilo que queremos, que é dar melhor de nós para conquistar o maior número de pontos possível. Depois de ter ganhado a nossa subida, isso deixou satisfeito? Sim, claro. Deixa satisfeito porque possivelmente foi o conhecimento do passado que tive aqui. Fico feliz por isso, mas o mais importante para mim é contribuir com o afeto que foi feito hoje. Até faltam 13 dias para o primeiro jogo, Marítimo, Benfica e Braga. Este princípio, este grupo está-se a preparar já para esta realidade? Sim, são 3 equipas que fazem parte do nosso campeonato. Iremos com certeza trabalhar da melhor forma para encarar esses mesmos jogos que são difíceis. Temos um início de campeonato difícil, mas também temos boa equipa, temos uma palavra a dizer e. O trabalho acho que vamos dar uma boa resposta.